Saúdo a todos com a paz bendita do Senhor Jesus Cristo. Farei a leitura no livro Atos dos Apóstolos, capítulo 7, do versículo 55 ao 60. Mas ele, estando cheio do Espírito Santo, fixando os olhos no céu, viu a glória de Deus e Jesus, que estava à direita de Deus. E disse: Eis que vejo os céus abertos e o Filho do Homem que está em pé à mão direita de Deus. Mas eles gritaram com grande voz, taparam os seus ouvidos e arremeteram unânimes contra ele. E expulsando-o da cidade, o apedrejavam. E as testemunhas depuseram os seus vestidos aos pés de um mancebo chamado Saulo. E apedrejaram a Estevão, que, em invocação, dizia: Senhor Jesus, recebe o meu espírito. E, pondo-se de joelhos, clamou com grande voz: Senhor, não lhes imputes este pecado. E, tendo dito isto, adormeceu. Preciosos irmãos e irmãs, a piedade, o amor, a dedicação e a sabedoria foram algumas das qualidades apresentadas pelo diácono Estevão, o primeiro mártir do Evangelho de Jesus Cristo, que morreu apedrejado. A Bíblia registra a história do martírio deste servo de Deus para nos mostrar que, mesmo em meio às pedradas da vida, devemos seguir em frente amando os nossos inimigos. A palavra apedrejamento significa supliciar a pedradas, ferir, ofender, injuriar, insultar. No Antigo Testamento, entre os judeus, o apedrejamento era o método usual da execução da pena de morte. Qualquer crime que merecesse a morte, a não ser que a lei estabelecesse expressamente outra forma, o condenado era morto por apedrejamento. As testemunhas deviam arremessar as primeiras pedras. No Novo Testamento, o apedrejamento não era somente uma punição legal, mas também um ato de violência da população. Evangelho escrito por João, capítulo 8, versículo 5. Por que as pessoas atiram pedras umas às outras? Por causa de inveja, por causa de ciúme, por causa de vingança. Algumas razões que levaram ao apedrejamento de Estevão. Estevão era cheio de fé e de poder, por isso fazia prodígios e grandes sinais. Atos, capítulo 6, versículo 8. Estevão era cheio de sabedoria,
Ninguém podia resistir à sabedoria e ao Espírito Santo que estava naquele homem. Atos capítulo 6, versículo 10. O ódio contra Estevão. As pedradas contra Estevão tiveram como causa a mentira. Atos capítulo 6, versículo 13. A injustiça, o desprezo, a rejeição e a calúnia. Atos capítulo 6, versículo 12. As pedradas não eram somente um resultado da ausência de amor, mas de ódio. Atos capítulo 7, versículo 54. Estevão estava preparado pelo Espírito Santo. Era cheio de fé. Atos capítulo 6, versículo 8. Estevão tinha fé em três dimensões. Ele via o invisível, cria no incrível e recebia o impossível. 1 João capítulo 5, versículo 4. Era cheio do Espírito Santo. Atos capítulo 6, versículo 5. Ser cheio de Deus é ter resistência para aguentar as pedradas. Era um homem diferente. Atos capítulo 6, versículo 15, diz que o seu rosto era como o rosto de um anjo. Estevão foi transformado pelo poder do Evangelho de Cristo. Ele conhecia a palavra, Atos capítulo 7, do versículo 2 ao 52. O salmista também falou: sustenta-me conforme a tua palavra para que vivas. Salmos capítulo 119, do versículo 116 ao 117. Algumas características de quem está preparado contra as pedradas. Tem visão elevada. Olha para cima, como fez Estevão, Atos 7, 55. Tem visões espirituais, Atos 7, 56. Muitos crentes olham e não veem, a exemplo dos companheiros de Saulo, Atos capítulo 9, versículo 7. Mas outros, como Isaías, conseguem ter visões extraordinárias. Isaías capítulo 6, do versículo 1 ao 4. Jesus olha o sofrimento. Quando Jesus está sentado, significa que terminou uma missão, mas por ocasião da morte, do apedrejamento de Estevão, ele estava em pé, olhando as injustiças praticadas contra o seu servo. Atos capítulo 7, versículo 56. Estevão invoca a Deus e perdoa os inimigos. Atos capítulo 7, versículo 59. Está ciente de que o Senhor é quem controla todas as coisas e pede que o Senhor não impute os pecados de seus inimigos. A falta de perdão cria uma raiz de amargura e priva o crente da graça de Deus. Hebreus capítulo 12, versículo 15. Conclusão: as pedradas jogadas contra Estevão não conseguiram tirar Jesus do coração dele. E no final, este servo do Senhor ainda conseguiu amar os que o apedrejaram. Se você quer ver a glória de Deus em sua vida, perdoe. O Senhor vai curar as feridas na sua alma. Você que tem feridas emocionais devido a insultos, palavras injuriosas contra ti, injustiças sofridas,
É preciso exercitar a bondade e não pagar o mal com o mal. É preciso que haja um espírito perdoador na igreja do Senhor. Tenha um bom dia sob as mãos potentes de Deus. Da nossa pregação, tu podes nos criticar, mas de pregar nós não paramos não. Tu podes escarnecer de nós, tu podes até debochar. Faze o que quiseres, mas de Deus tu não deves zombar. Faze o que quiseres, mas de Deus tu não deves zombar. Tu podes rir de nós tu podes zombar. Mas esse teu sorriso e orgulho um dia vai se acabar. Acorda enquanto é tempo, Deus te chama com amor. Deixa de ser orgulhoso e aceite o convite de nosso Senhor. Ele quer te salvar e também te perdoar. Vem a Jesus agora se estás cansado de tanto pecado. Ele é amor, te dá alívio e também a paz. Deixa o pecado e aceita Jesus e então feliz serás. Agora se estás cansado de tanto pecar.